E hoje eu estou aqui com o sensor de ré da Positron, minha gente. E eu vou mostrar para vocês passo a passo de como instalar esse sensor de ré que vai ficar top demais aqui no meu palinho. Então fica de olho aí que se eu consigo, você também consegue, né, gente? Então vem que vem. Agora, meu povo, eu vou abrir para vocês darem uma olhadinha aqui, ó, que temos na nossa caixinha. Temos aqui o nosso manual, temos a broca, que é para fazer o furo, os 4 sensorzinhos, temos também aqui o nosso display para mostrar a distância e o nosso módulozinho está aqui, ó, tudo certinho aqui na nossa caixa. E mais, nós temos aqui também 3 cores diferentes, preto, prata e branco. E tem um detalhe importante nesse sensor, é que outros sensores não mostram a direção, não dá para você a direção para você instalar. Esse aqui ele já tem esse diferencial, que é aqui atrás, ó. Tem um up e a setinha apontada para cima. Então é desse lado que você vai encaixar, com a setinha para cima do up. Vocês podem ver que aqui ele é um pouquinho inclinado, tá vendo? Um pouquinho mais alto essa parte, que é a parte que vai para cima. E para começar aqui a nossa instalação, a gente precisa primeiramente, assim como pede o manual, fazer uma marcação com a medição correta de onde a gente vai encaixar os nossos sensores. E tanto na horizontal quanto na vertical. Então a gente vai colocar para vocês aqui um quadrinho mostrando diretamente a numeração certa. Como vocês podem ver, eu marquei com uma fita isolante, né? Você pode marcar qualquer tipo de fita. Temos que marcar 4 pontos aqui no meio do para-choque para depois poder fazer uma linha reta na horizontal. Eu já achei um dos 4 pontos para colocar o meu sensor aqui, ó, que é exatamente no meio do para-choque. E está dentro daquela medição do 45 e 70 metros que a gente falou, né? Então tá aqui, ó, 18. Né, bateu 18 e eu coloquei aqui no 9, que ficou exatamente no meio. E agora eu posso achar os outros pontos para colocar o sensor. Aí, gente, como vocês estão vendo, agora eu já fiz a nossa linha aqui no para-choque, né? Em cima daqueles pontos que eu já havia feito. Né? E aí ficou retinho do jeito que a gente precisava. Agora eu preciso achar um ponto certo para fazer um X aqui no meio do para-choque, né? E para a gente poder achar esse meio, acho que é mais fácil pegando aqui pela marquinha aqui do Fiat. Aqui, ó, eu consigo pegar o meio certinho do para-choque. Aqui e faz o xizinho necessário. E daqui a gente vai encontrar os 4 pontos certos para colocar os nossos sensores, para fazer o furo para colocar o sensor. E aqui, gente, o que tem que ser feito é a medição daqui do meio. Você tem que medir 20 centímetros aqui, ó. Chegou aqui no 20, já vamos fazer uma marcaçãozinha, certo? Marcamos aqui no 20. A partir do 20, nós vamos fazer outra medição até 30, certo? Então, do 20, vamos aqui para o 30. E no 30, nós vamos fazer outra marcaçãozinha aqui, certo? Então, gente, é fácil. Do meio você vai medir 20 e do 20 você vai medir mais 30. E a mesma coisa você vai fazer do outro lado. E aí já está feita a marcação para a gente fazer os furos para instalar os nossos sensores. Olha aí, gente. Não sei se dá para ver direitinho na gravação, mas eu fiz um furinho bem no meio da marcação para depois ficar mais fácil para a gente poder furar com a broca. Tá vendo, ó? Em cada uma da marcação tem um furinho. Aí vai ficar bem mais fácil de furar depois. E agora nós vamos encaixar a broca para poder fazer a perfuração. Ó. A broca já vem junto no kit do sensor, que eu mostrei lá no começo.
Encaixou? Só rosquear aqui pra fechar e pronto. Nosso armamento já tá top pra fazer a perfuração. Bora! Ó, até que não ficou ruim não. Agora eu vou tirar essa tampinha que ficou aqui dentro, porque senão ela atrapalha na hora de fazer a outra perfuração. Nossa, que rápido. Chama! Agora vamos tirar a fita, vamos só tirar a fita e começar a instalação do sensor. Olha só como ficou perfeitinho o buraco, tá vendo, gente? Perfeitinho. E agora a gente vai colocar o sensor aqui pra dentro, o fio do sensor, e pegar do outro lado. Pegou aqui do outro lado, fácil, fácil. É só ir puxando até ele chegar no sensor. E aí, meus amores, chegou o sensor, porém a gente tem que colocar do lado certinho, né? Então é aquilo lá que eu expliquei pra vocês, o up, né? O up. Tem aqui a flechinha, a gente vai colocar a flechinha pra cima. E agora a gente vai fazer a mesma coisa com todos, então não tem segredo nenhum. Agora a gente vai encaixar o cabo do módulo na energia. Agora eu vou localizar o sinal da luz de ré aqui no chicote da lanterna. E eu já localizei aqui, que são esses dois cabinhos aqui do final, que é o preto e o branco. O preto aqui é o negativo e o branco é a energia. Agora, gente, eu já instalei a energia, já coloquei o chicote de volta no lugar e agora a gente vai encaixar aqui para ver se está funcionando para poder colocar lá na frente. E o que a gente está vendo aí que está funcionando é esse último sensor aqui, gente, ó. Tá vendo aí, ó? Quanto mais eu me aproximo, ele faz o barulho. Eu vou ficar de longe agora. Parou. Agora eu vou chegando de perto e ele vai avisando. Olha aí. Vocês podem ver que ele tá ligado na luz de ré. Então, assim que você engatar a ré, ele já aciona o sensor. E agora a gente vai instalar o nosso sensor no módulo. Vocês podem ver que aqui a gente tem as letrinhas, né? A, B, C e D. Então eu já deixei certinho na sequência aqui, ó. A, B, C e D. Então agora a gente vai encaixar e ver se vai funcionar certinho. E agora a gente vai instalar o nosso display lá no painel. Já colei o display ali no painel, né? E aí fui passando o fio ali por trás da borda do painel. Fui passando, passando
E aqui eu vou continuar com a fiação. Vou continuar colocando até o porta-mala. E é isso. E aqui vocês podem ver que ficou bem ajeitadinho, tá vendo? Ficou aqui no cantinho, não atrapalha nada, não atrapalha ninguém. E também não fica uma coisa feia, né, aparecendo. Tá bem encaixadinho no cantinho. E é isso, ficou top. Gente, agora vou mostrar pra vocês ele funcionando. Já instalamos e agora vamos ver funcionando. Já engatei a ré e agora o Márcio tá lá atrás e ele vai passar e vocês vão ver que vai mostrando pra você a distância que ele está. Olha lá. Chegou muito perto, ele mostra. Ele tá passando do lado direito, depois ele vai pro esquerdo e ele vai mostrando a distância que ele tá. Olha aí. E é isso, gente. Esse foi o nosso vídeo de hoje mostrando como instalar o seu sensor de ré. Então, você não pode perder, peça já o seu. Entra no nosso link, que tem vários outros acessórios da ClickSound, que eu tenho certeza que você vai se apaixonar. E não esqueça de se inscrever no canal, compartilhar com os amigos e dar aquele like pra gente poder fazer muitos mais vídeos pra você. E ó, deixa o seu comentário, fala pra gente o que você quer saber, sobre qual acessório você quer saber, que a gente vai fazer muitos e muitos vídeos. E é isso, é ClickSound, a entrega mais rápida do Brasil. Ah, enquanto você tá arrumando aí o negócio, eu lembrei de uma coreografia pesada. Aquela assim, ó. Não quer? É. Por isso canta, dança, sem parar. Sobe, desce. Viado, essa é de um tempão. Relíquia. Relíquia, relíquia. Relíquia é pros velhos. Eu não sou velha, eu sou experiente. Experiente. Ah, cala essa boca. Que trouxa.